São Paulo, uma cidade que a cada momento está mudando, criando e produzindo, onde o foco é gerar, gerar e gerar. Como consequência, se tornou a maior capital do Brasil, fazendo com que todas as outras cidades se desenvolvessem e crescessem em função de um só objetivo: fazê-la crescer e produzir cada vez mais. São Paulo, uma cidade que não para. Não importa a hora, seja dia ou seja noite, onde o fluxo de pessoas é constante, atravessando de um lado para o outro para garantir a sua sobrevivência. Sobrevivência, palavra-chave que para muitos é uma missão e não um direito do cidadão. Encontrando dificuldades, o povo luta para garantir o seu pão de cada dia. Cercados por problemas sociais, a violência, somos obrigados a viver amedrontados e receosos. Porém, ela continua em pé, crescendo, crescendo e crescendo. Em meio a uma nova arquitetura, vemos um pouco do que o passado nos deixou. Entretanto, os problemas de uma cidade grande que, por alguma razão, cresceu desordenadamente. Com isso, sofreu suas consequências. Mas mesmo assim, nos surpreende a cada dia o fluxo contínuo de informações, dados, fluindo em uma fração de segundos. Do azul celeste ao cinza, entremeados em um contraste que se tem o nome de cidade, possui uma beleza própria, que a urbanização nos propiciou. Portanto, não podemos desistir jamais e honrar a nossa pátria. Mesmo que seja uma difícil missão nos parâmetros atuais, devemos lutar, lutar e lutar para garantirmos a nossa sobrevivência e não depender dos outros. Faça a sua parte como cidadão. São Paulo, a minha, a sua, a nossa cidade.